Hey, if y'all don't know who him, Hieroglyphics represents underground hip hop and hip hop in general worldwide. Hieroglyphics representa o hip hop underground e o hip hop em geral no mundo inteiro. And we have been on several continents all over the planet and got down just like this with real hip hop hands just like y'all. Eles já estiveram em vários continentes, em vários lugares e se enturmaram aí com vários caras como vocês, pessoas de verdade do hip hop. It's like this. All these old evil people that have been running our planet, they're all gonna go. They're all gonna go. Todas as pessoas do mal que estão mandando no nosso planeta logo mais vão cair, tá ligado? Eles vão sumir. And we gonna take this shit over and run this shit right, right? E a gente vai tomar conta disso e tomar conta direitinho, tá ligado? It's like this. As long as we are giving the love and get the love back that y'all have been showing. Enquanto eles estiverem mostrando amor pra vocês e recebendo amor de volta como vocês estão mostrando agora. We can do anything, y'all. We can do anything, you know what I'm saying? Eles podem fazer qualquer coisa. And we can keep doing this shit right now. Until infinity, baby. E vamos continuar fazendo essa parada de hoje até o infinito. I'm gonna learn. So we're gonna